Ora então, muito boa noite a todos os Race Rumors. Estamos de volta para a quinta etapa deste GT3 La Americana, desta vez no circuito de Laguna Seca. Os pilotos estão neste momento na pista, decorrer para já os treinos livres. Aproveitar para dar as boas-vindas a todos que estão aí desse lado e que nos têm acompanhado nestas fantásticas transmissões. Como vocês tiveram a oportunidade de ver, hoje foi lançado mais um carro no Race Room, o Mercedes, portanto, na sequência do pack que estão a realizar, da competição que está a ser realizada com os DTM, os clássicos DTM, foi lançado então mais um carro para o Race Room, o AMG Mercedes Classe DTM de 95, já está disponível então na store da Race Room. Aqueles que tiverem a oportunidade de adquirir podem fazê-lo já na loja, disponível em game.racerum.com/store. Bem-vindo, Tony Simões, bem-vindo à live, obrigado por estar aí desse lado. Estamos a acompanhar então os treinos livres desta transmissão aqui da Race Rumors Portugal, o campeonato GT3 La Americana, que vai na sua quinta etapa. Hoje é a quinta etapa então no circuito de Laguna Seca. Muito, muito equilibrado a nível de pontuação. Vamos acompanhar já daqui a pouco a tabela classificativa deste campeonato. Vou aproveitar também para sugerir que visitem o site do nosso patrocinador www.xradio.pt, patrocinador dos campeonatos desta segunda temporada aqui na Race Rumors Portugal. Visitem então a página da xradio.pt, disponível em www.xradio.pt. Como eu estava a referir, a classificação está toda muito renhida na categoria Pro. Tentar ver aqui na categoria Pro, o Rui Carneiro está neste momento na liderança do campeonato com 77 pontos, ali seguido muito perto do Orlando Lheiro com 74. O Nuno Antunes, também companheiro de equipa da 21 em Motorsport do Orlando Lheiro, está com 69 pontos, e o André Marcelino, que na prova passada não teve muita sorte, acabou por ficar fora de prova no circuito da Road America e acabou por cair também um pouco na tabela, e neste momento está na quarta posição. Portanto, três pilotos da 21 Motorsport ocupar a segunda, terceira e a quarta posição. O Pedro Tendinha, primeiro piloto do Algarvio da Redline Riders, está com 57 pontos. André Araújo com 51, também da Redline Riders, e depois temos por aí abaixo Carlos Silva com 45, Hugo Silva com 32, Jacinto Patrícia com 31 pontos, do Beto Belo com 25, Bruno Tapadas, que entretanto não tem tido a oportunidade de participar nas provas, está com 22, o Carlos Barros com 13, o Luís Costa com 4, e o David Luís, recentemente chegado, irá ter certamente a oportunidade de participar hoje na sua primeira prova, e certamente criar aqui, ou colocar aqui alguns pontinhos na tabela classificativa. Estamos então, como vocês podem ver, perto de assistir mais uma fantástica etapa deste campeonato GT3 La Americana. Dar aqui as boas-vindas também ao André Ferreira. Boa noite, André Ferreira, bem-vindo à live, obrigado por estar aí também desse lado. Sejam todos muito bem-vindos para acompanhar esta quinta etapa deste GT3 La Americana. Temos aqui algumas novidades para vos lançar. A primeira, que eu referi há pouco, foi o lançamento então de mais um carro para o Race Room, o AMG DTM 95 da Mercedes. Um carro icónico, sem sombra de dúvidas, um clássico do DTM do ano 95. Portanto, a Sector 3 lançou este carro, portanto, na sequência da competição que está a ser realizada com os antiguinhos DTMs. Portanto, a Sector 3 está a desenvolver os DTMs das várias competições que houve. Este foi de facto o primeiro lançamento que eles realizaram, certamente irá haver em breve outro. Estamos ansiosíssimos também pelo lançamento dos WTCR. Portanto, entrevista durante a semana passada, tive a oportunidade de ouvir uma entrevista que o Jorge Ortner, um dos criadores do Race Room,
tiveram a oportunidade de partilhar connosco algumas das novidades que irá haver em breve. Portanto, George Ortner confirmou de facto o lançamento dos WTCR em breve, e se não for na totalidade, irão ser quase todos os carros que estão a realizar neste momento o FIA WTCR. Irá haver também, para além destes fantásticos bólidos do DTM, os clássicos DTM, irá haver também algumas novidades no que diz respeito aos carros da Porsche. Portanto, mais 3 carros anunciados até o final deste ano. George Ertner não quis, de facto, lançar ainda quais seriam os carros que iriam ser lançados, mas tivemos já a confirmação então de mais 3 modelos da Porsche até ao final deste ano. Nos carros do WTCR, temos a oportunidade também durante esta semana de obter a confirmação que irá ser lançado em princípio em agosto, setembro, o pack então com todos os carros do WTCR lançados pela Secta 3 para certamente deliciar todos aqueles que gostam do WTCC e que gostam de uma fantástica competição como são estas do WTCC, que têm certamente feito as delícias de todos aqueles que gostam de carros de tração frontal. Estamos neste momento então na parte de treinos livres. Vamos fazer um breve intervalo, vamos voltar daqui a pouco, deixo-vos com a transmissão. Enquanto não terminam os treinos livres, voltamos quando iniciar então a qualificação para continuarmos esta transmissão aqui da Race Games Portugal com esta 5ª etapa do GT3 La Americana no circuito de Laguna Seca. Fica por aí, voltamos daqui a pouco, até já.
Ora, estamos de volta, já está a decorrer qualificação. Neste momento, o Rui Carneiro coloca já o seu carro na pole position com 1.23.144. Nuno Antunes da 21 Motorsport ali a seguir relativamente perto, André Araújo na terceira posição, Jacinto Patrício para já na quarta e Reinaldo Tavares na quinta posição, que estamos agora a ver pelo piloto brasileiro tentar melhorar ali o seu tempo. Sejam então todos muito bem-vindos a mais uma transmissão aqui da Race Comuns Portugal, quinta etapa deste campeonato do GT3 Lamericana. Aproveitar aqui para dar as boas-noites a todos aqueles que nos estão a ver aqui no nosso canal de YouTube, César Maranhão, boa noite, bem-vindo César, ao Martinho também, bem-vindo Martinho, ao Tiago Mendes também, que sempre a trabalhar, continua a assistir às nossas transmissões, e um grande abraço também para ti, Tiago. Estamos então na quinta e penúltima etapa deste campeonato do GT3 Lamericana. Recordo que a próxima etapa será uma etapa surpresa, será realizada no dia 12 e tenho a dizer que os pilotos não vão saber qual será a pista que irão correr, a não ser 2 horas antes do início da prova. Portanto, iremos lançar o servidor 2 horas antes do início da prova, portanto às 20 horas do dia 12 de julho, e só nessa altura é que os pilotos irão ficar a saber qual será a pista que irá fazer parte da sexta e última etapa do GT3 Lamericano. Será uma etapa surpresa, com uma disputa muito interessante. Veremos esta pista que irá ser, já fazer parte da sexta etapa e última etapa do GT3 Lamericana. Pretendemos com este campeonato que fosse algo diferente, pistas americanas e carros americanos, e infelizmente só há 5 pistas americanas, a não ser que seja lançada brevemente mais uma pista americana, iremos ter certamente uma pista noutra parte qualquer que não a América, para fazer então a sexta e última etapa do GT3 Lamericana, que será a etapa final. Recordo que a classificação está muito renhida, como eu disse há pouco, e para aqueles que tiveram a oportunidade de ver, o Rui Carneiro está na primeira posição, é verdade, com 77 pontos, mas seguido muito perto ali do Orlando Ferreira, com 74, 3 pontos de diferença separam os dois pilotos. O Nuno Antunes também vem muito perto, 69 pontos, 8 pontos de diferença aqui do Rui Carneiro, portanto será uma etapa bastante renhida hoje. O André Marcelino está com 61, também não está muito longe, 16 pontos separam o André Marcelino do Rui Carneiro, e 20 pontos separam o Pedro Tendinha do Rui Carneiro, que está com 57. Pedro Tendinha também é um dos candidatos aos 3 primeiros lugares. Recordo que este campeonato tem prémios, portanto os 3 primeiros classificados irão receber prémios. Portanto, o primeiro classificado irá receber 2.000 VRPs, o segundo 1.100 VRPs e o terceiro 500 VRPs, para poderem com esses VRPs comprar conteúdo do Raceroom e comprarem as últimas novidades que foram lançadas para este fantástico simulador, que apesar de ter sido lançado já há alguns anitos, portanto já vai fazer 4 anos, já vai fazer não, já fez 4 anos, 5 anos, estamos aqui a caminho do 5º ano de lançamento deste Raceroom Racing Experience, continua com um motor gráfico ainda de 2013, falam-se aí de algumas novidades, com o lançamento de um novo título promovido ali por uma empresa inglesa, que é de um dos donos do, por um irmão do dono do Sector 3, que irá lançar o GT3R, ou um título chamado GT3, especificamente com um carro GT3, que eu penso que será eventualmente algo idêntico àquele que o Assetto Corsa vai fazer agora com o Competizione. Portanto, em breve teremos certamente novidades. Já era para ter sido em novembro de 2017, foi promulgada a data para março de 2018 e já estamos em junho, portanto brevemente iremos ter certamente novidades referentes a esse título
lançado pela Simbin. Acompanhar então aqui o Rui Carneiro, que está a fazer tripes de coração para tirar ali o tempo do João Castanheira, que o rookie tem mostrado que não é rookie nenhum e que está aqui também para colocar tempos ao nível dos melhores. Rui Carneiro não conseguiu melhorar ali o seu tempo. Aqui o Martinho a perguntar trabalhar, é verdade, o Tiago está na Suíça e neste momento deve estar a trabalhar. Não sei, há malta que trabalha à noite, portanto não sei o que é que o Tiago fará para trabalhar à noite. Certamente alguma profissão duvidosa, porque à noite a maior parte das profissões são duvidosas. Leo Oliveira, good evening, welcome to our live. Where is Rodriguez? Rodriguez, who is Rodriguez? Ele diz que trabalha, mas nós não vemos nada. É verdade, Martinho. Ele diz que trabalha, mas estamos a muitos quilómetros, a gente não consegue saber se ele está realmente a trabalhar. Ele diz que sim, trabalha muito e até altas horas da madrugada, mas a gente não consegue saber se é verdade ou não. Hoje vou-vos colocar uma questão e vou pedir a vossa ajuda. Portanto, estamos a preparar a terceira temporada da Race Rumors Portugal. E eu gostava que vocês pudessem participar também, portanto deixem ficar aí nos comentários a vossa sugestão, que tipo de campeonatos é que vocês gostariam de ver, quais são os carros e as pistas para organizarmos os próximos campeonatos da terceira temporada. Deixem ficar aí nos comentários o que é que gostariam de ver, o que é que gostariam que a Race Rumors Portugal transmitisse a nível de competições. Recordo que temos também já na próxima neste momento as inscrições abertas para o World IndyCar Series, World IndyCar Series com os Fórmula Race Room US. Recordo que irão ser 5 etapas em parceria com a Escuderia Espanha. A próxima etapa está agendada para dia 24/6, que será já este domingo. No entanto, ainda temos algumas vagas livres e estamos ainda a aceitar inscrições. Os espanhóis estão sem inscrever em peso, os portugueses também. Gostaríamos que isto fosse um campeonato internacional, portanto ainda estão abertas as vagas, portanto, aqueles que se queiram inscrever. A inscrição são 5€, no entanto os prémios são verdadeiramente fantásticos. Portanto, o primeiro prémio, 5.000 DRPs, o que corresponde sensivelmente a um premium pack neste momento. O segundo prémio vão ser 2.000 VRPs e o terceiro 1.100 VRPs, portanto verdadeiramente prémios fantásticos. Para quem quiser aproveitar, pode se inscrever no nosso site www.racerumors.pt e beneficiar então deste fantástico campeonato que irá ser promovido em organização e parceria com a Escuderia Espanha, entre Racerumors Portugal e a Escuderia Espanha. Acompanhar aqui o João Castanheira. O João está a tentar ali melhorar mais um pouco o seu tempo. Para já, 1:22.923. E para quem andou a treinar esta semana, este é um tempo verdadeiramente canhão. O Rui Carneiro está a fazer, como vocês podem ver ali, tudo por tudo para tirar a pole position do João, apesar de estarem a competir para classes diferentes, o João para rookies, o Rui Carneiro para categoria pros. O Rui Carneiro está aqui, como vocês podem ver, para já no setor 1 e setor 2 a melhorar o seu tempo. Vamos tentar perceber se o setor 3 vai ser, se o setor 3 vai ser rápido também e se consegue ali destornar o João da pole position. E cá está. O Rui Carneiro faz 1:22.762. Melhor em 200 centésimas o tempo do João Castanheiro. Para já. Faltam 2 minutos e 40 segundos para terminar então esta qualificação. Recordo que vamos ter. O Nuno António está aqui a ler também os vossos comentários.
recordo que iremos ter então 50 minutos de GT3 La Americana, pit stop obrigatório, algo que a Race Rumors implementou neste campeonato, paragem obrigatória na box. E hoje estamos então a solicitar os vossos comentários. Deixem ficar aí no chat o que gostariam de ver nos próximos campeonatos promovidos pela Race Rumors Portugal. Quais são as classes de carros que gostariam de ver como campeonato na Race Rumors Portugal? Tiago Mendes já fica aqui uma sugestão: DTM 95. Eu penso que o Tiago está a ser irónico, tenho a certeza que ele não gosta mesmo nada deste carro, mas aproveito então para deixarem ficar aqui nos comentários quais os campeonatos que ou as classes de carros que gostariam de ver na terceira temporada da Race Rumors Portugal, terceira temporada que irá iniciar no final de julho, início de agosto, especificamente só para quem estará por cá durante agosto. Certamente um campeonato mais reduzido das duas últimas semanas de julho e agosto. Portanto, deixem ficar aí nos comentários quais as classes de carro e também as pistas que gostariam de ver como campeonato aqui na Race Rumors Portugal. O Orlando Tadeiro para já está na 8ª posição, a recuperar ali no primeiro e no segundo setor. Vamos ver no terceiro setor se consegue melhorar o seu tempo e se consegue subir um bocadinho. Recordo, não vai conseguir, acabar ali por sair e poderá ser aqui um bocadinho prejudicial para o Orlando, tendo em conta, como vocês viram, a nível de classificação, o Orlando está a precisar bastante de pontos para conseguir ultrapassar ali o Rui Carneiro, que estão a 3 pontos de diferença um do outro. Portanto, o Orlando terá que ter hoje, sem sombra de dúvidas, uma melhor prestação nesta corrida e esperemos que consiga recuperar facilmente posições. Neste momento, 11 pilotos no servidor, 10 minutos para terminar esta qualificação. Vamos fazer um breve intervalo e vamos voltar daqui a pouco então para a transmissão desta 5ª etapa do GT3 La Americana no circuito de Laguna Seca. Até já! Então, os pilotos para esta 5ª etapa do GT3 La Americana. Vamos tomar já ali grandes confusões. Para já, João Castanha e a Nuno Antunes acaba por sair ali completamente da trajetória e fugir completamente ali desta T1. Para já, Rui Carneiro assume ali a primeira posição. João Castanheira segue de muito perto. Estamos aqui a ver os dois Corvettes. Para já então, Rui Carneiro na primeira posição, João Castanheira na segunda, o Werner Medeiros para já ocupar a terceira posição do pódio. André da Luz ali também muito perto do Werner Medeiros. O André, o piloto da Redline Fiber, segue na 4ª posição, Carlos Silva na 5ª posição. Ali o Orlando Telheiro a arrancar muito bem e a conseguir recuperar 2 posições, está na 6ª posição para já. Jacinto Patrício na 7ª posição.
Reinaldo Tavares em oitavo lugar, em nono está o Nuno Antunes, vocês viram que saiu ali de pista, mas já recuperou muito bem, mas já a nona posição ali para o Nuno, décima posição para o André Marcelinho e por fim aqui o Carlos Barros. Na 11ª posição, portanto 11 pilotos no servidor para já, para esta corrida, a 5ª etapa do GT3 Lamericana. Hoje, Rui Carneiro pode certamente aqui cimentar a liderança aqui no campeonato do GT3 Lamericana. O Orlando Telheiro para já vai subindo posições, subiu à 5ª posição, depois dali uma falha do Carlos Silva, acaba por Orlando assumir mais uma posição. O André Araújo está a aproximar-se ali do Bernardo Medeiros, que começa a deixar alguma distância para os dois primeiros, o Rui Carneiro, o João Castanheiro. Vai colando aqui o André Araújo ao Bernardo Medeiros. Então que estamos em direto nesta 5ª etapa do GT3 Lamericana, penúltima etapa do campeonato promovido aqui pela Race Mais Portugal. O Fernando Medeiros já abre aqui completamente para não dar ali espaço ao André Araújo, que vai literalmente por fora e vai fazer já uma ultrapassagem, recorre por aqui, consegue ali ultrapassar o Fernando Medeiros, sobe à terceira posição o piloto da Redline Raiders. Boa noite, Alisson Fozinho, bem-vindo aqui à live. Muito boa noite, obrigado por estarem desse lado também. Estamos na 5ª e penúltima etapa do GT3 Lamericana. Recordo que na próxima etapa, 6ª etapa, será uma prova surpresa. Os pilotos não sabem qual será a pista onde se irá realizar a 6ª etapa, que será realizada no dia 12. Dia 12 de julho, 6ª e última etapa deste campeonato, e hoje poderá ficar eventualmente decidido este campeonato. Para já o Orlandeiro já está na 4ª posição, vai subindo a pulso. Recordo que o Orlando partiu da 8ª posição, recuperou para já 4 lugares, mas André Araújo já leva alguns segundos de distância para estes senhores que estão aqui, que estão com andamento literalmente fulminante. Rui Carneiro e João Castanheira seguem a meio segundo de distância um do outro e estão os dois com um andamento muito forte. Nuno Antunes vai aproximando também do André Marcelino, seu companheiro de equipa. O André, que há pouco estava cá mais para trás, subiu algumas posições, mas quem caiu aparentemente foi Carlos Silva, e eventualmente temos aqui uma desistência, porque quem é que terá saído? Estava 11 pilotos, falta um. Entretanto, a propósito de sugestões para campeonatos, temos aqui uma sugestão muito interessante aqui do César Maranhão, provas multiclasse em Nordschleife. Neste momento, portanto, está a correr exatamente o RRVLN, que é muito concorrido, e verdade, foi o Medeiros. Foi o Werner Medeiros. Pois, de facto, eu vi o Werner a encostar-se, não sei o que é que me terá acontecido, eventualmente terá tido algum problema com o volante ou algo do género. Ficamos a aguardar o comentário do Werner Medeiros. Ele está neste momento online, vamos ver se ele responde. Eventualmente, e até na nossa transmissão, se ele estiver a ver, que deixe ficar aqui a indicação. Portanto, César Maranhão, o Tiago Mendes, o detalhe onde trabalhas é o que importa, a carne. Desde que meteste fotografia no Discord ontem, desde o ajudante a Pito. César Maranhão, deixaste ficar aqui uma fantástica sugestão. Provas multiclasse em VLN, sim, pode ser uma boa opção. Certamente não iremos ter
a adesão que o RRBLN tem, porque de facto eles têm tido adesão a nível internacional, mas iremos fazer algo do género, sim. Obrigado pela sugestão, César. Deixo ficar então aí a nossa sugestão e a vossa também. Coloquem aí no chat quais as provas ou as classes de carros gostariam de ver na terceira temporada da Race Rumors Portugal. Vamos em breve lançar então as provas para a terceira temporada da Race Rumors Portugal. Rui Ferreira Manuel, boa noite, bem-vindo à live também, obrigado por estar aí desse lado. Seja muito bem-vindo, estamos na transmissão em direto da quinta etapa da GT3 La Americana, aqui promovida pela Race Rumors Portugal, e tudo por decidir neste campeonato. Recordo que são 6 etapas, a 6ª etapa será no dia 12 de julho, 6ª e última etapa, e digam lá se não é uma boa sugestão, será uma etapa de surpresa, ou seja, os pilotos só vão saber qual será a pista 2 horas antes de, da prova em si, portanto, quando for lançado o servidor. No dia 12 de julho às 8 da noite será lançado então o servidor. Tiago Mendes com uma boa sugestão também, Fórmula Júnior para a malta começar a aprender fórmulas, também me parece interessante, até particularmente porque me agrada particularmente os Fórmula West. Estou a gostar bastante dos fórmulas, sei que não é um campeonato, um tipo de carro que toda a gente goste, mas acho que é mesmo uma questão de hábito. São carros bastante rápidos e com algumas afinações, portanto eventualmente poderá ser algo interessante, um campeonato de fórmulas, ou quem sabe até, e surgiu-me agora esta ideia, um campeonato multiclasse de fórmulas. O que é que acha? Ter um campeonato, por exemplo, Fórmula Júnior para rookies e Fórmula, sei lá, FRX não, porque seria... A disparidade seria muito grande, mas não sei, sei lá, um Tatus F4, ou um Fórmula 2, ou Fórmula 3, o que é que acha? Fórmula Júnior para os rookies e um Fórmula 3 para... ou um Fórmula 2. Um Fórmula 2 se calhar é mais fácil. Um Fórmula Race Room 2 para os prós e um Fórmula Júnior para os prós. Quem é que gosta da ideia? Estamos aqui com fantásticas sugestões para a terceira temporada então da Race Rumors Portugal. Será lançada será lançada no final de julho. Tiago Mendes, eu sou o rookie. Sim, se tu és rookie, eu sou o pai natal. Portanto, vou apontar aqui Fórmula Júnior. Fórmula 2, multiclasse, fantásticas sugestões dadas aqui pela malta que está a ver esta live, 14 pessoas a ver esta transmissão neste momento, estamos na quinta e penúltima etapa do GT3 La Americana. Recordo que este campeonato está ao rubor, porque entre o primeiro e o segundo 3 pontos separam estes senhores, Rui Carneiro e Orlando Ferreira. O Rui para já vai somando uns pontinhos e a não ser que aconteça alguma coisa, portanto faltam 40 minutos mais ou menos para terminar esta prova, vamos ter ainda paragens na box. O Orlando Teixeira está a 20 segundos já do está a 20 segundos já do Rui Carneiro, portanto vamos ver se haverá surpresas ou não para, esta, para este campeonato. Como eu já disse, a 6ª etapa vai ser surpresa, vocês não vão saber qual será a pista, nem os próprios pilotos vão saber qual será a pista, a não ser 2 horas antes da, da realização da prova, no dia 12 de julho, 6ª e última etapa deste campeonato do GT3 La Americana, com pista surpresa. Esperemos que seja do vosso agrado. Aqui eu, Rui, Rui Ferreira Manuel, eu sou o rookie com 52 anos, eu sou o rookie com 40. Vamos acompanhando aqui o piloto de 21 em motosport, André Marcelino, vai pressionando o seu companheiro de equipa, Nuno Antunes, depois de um arranque um pouco mais
não tão bem conseguido. O Nuno acabou por sair na primeira curva, logo na T1, acabou por perder algumas posições e neste momento está a tentar recuperar. Aqui a se aproximando também pelo seu companheiro daqui, para André Marcelo, que segue ali muito perto do Nuno Antunes. Vamos ver o que é que isto vai dar. Mais alguns pontinhos ali para 21 em Motorsport. Mas o que interessava mesmo era que o Orlando Lear conseguisse somar mais alguns pontos para já estar na quarta posição. À sua frente tem o André Araújo, mas o André já está muito longe, está a 4 segundos e alguns centésimos. E a distância entre o segundo e o terceiro já é completamente absurda. Se ultrapassa aqui o André Marcelino, não vai ultrapassar, anda ali muito bem. Rui Figueira Manuel com o G29 sem saber o que fazer isto. Um G29 já é um bom volante. Se quiseres fazer um upgrade, eu acho que o G29 é um volante bastante bom. Não sei especificamente que tipo de títulos costumas utilizar, se especificamente o Race Home ou eventualmente outros, mas o G29 já é um volante bastante acessível e com boa qualidade. Portanto, estás, presumo eu, bem servido, a não ser que queiras entrar mesmo em competições a sério, algo mais profissional, é que sugeria eventualmente fazeres um upgrade. Voltamos então cá aos lugares da frente, primeiro e segundo lugar. Desde o início da corrida, já lá passaram 14 minutos desde o arranque. Rui Carneiro continua na primeira posição e o rookie João Castanheira continua aqui a perseguir o Rui Carneiro. A melhor volta para já do Rui é 1.23.463. O João Castanheira lá muito perto também, 1.23.599. Estão os dois com um andamento muito equivalente. Realmente parece que ou o Rui Carneiro se está a conter, ou então temos aqui uma próxima temporada certamente com pilotos com um andamento muito idêntico. Para quem não teve a oportunidade de conhecer ainda o GT3 La Americana, portanto, 6 provas, exclusivamente com carros americanos, os Chevrolet, Corvette, os Ford, os Mustang e os GT, e pistas americanas. Portanto, todas as 5 pistas americanas que fazem parte do Race Room, e uma 6ª e última etapa a realizar então no dia 12 de julho, uma etapa, como eu já disse, uma etapa surpresa, com uma pista surpresa. Vamos ver o que os nossos pilotos vão achar e se eventualmente vai haver alterações neste campeonato. Todos aqueles que estão então a ver esta transmissão, sugiro que visitem o site do parceiro da Race Rumors de Portugal, o patrocinador oficial nesta segunda temporada dos campeonatos promovidos pela Race Rumors de Portugal. Visitem então o site da X-Rádio, disponível lá em www.xradio.pt, parceiro oficial aqui das transmissões da Race Rumors de Portugal, desta segunda temporada promovida e estes campeonatos promovidos pela Race Rumors de Portugal. Visitem então www.xradio.pt. Continuamos a assistir aqui à luta muito interessante ali do João Castanheira e do Rui Carneiro. O João continua colado lá na traseira, muito perto do Rui. Para já sem graves problemas e sem. Aqui o João a olhar ali um pouco a trajetória, acaba por sair um pouco de pista, mas manter-se ali na traseira. Ali um piloto lento, eventualmente Reinaldo Tavares. Exatamente, Reinaldo a abrir muito bem ali, certamente a receber bandeira azul e a abrir passagem ali para o Rui Carneiro e para o João Castanheiro.
Estamos então a 33 minutos, mais coisa menos coisa, do final desta quinta etapa do GT3 da Americana. Vamos ter ainda uma paragem obrigatória no box. Entretanto, o Bernard Leves terá tido algum problema. Estava aqui, mandamos uma mensagem ao Werner e ele estava-nos aqui a dar a indicação que caiu do servidor. Continuou em prova então 10 pilotos. Primeiro lugar está o Rui Carneiro. E não sei o que aconteceu, mas... continua aqui o Orlando Ferreira. Vi o Jacinto Patrício saltar de nono para quarto. Estava a ver o que é que tinha acontecido. Mas continua aqui o Orlando Ferreira. 6 segundos do André Araújo, que vai aumentando ali a distância. Estava a 14, já está a 19, o André já está a 19 do João Castanheira. Portanto, os dois pilotos lá na frente estão com um andamento verdadeiramente alucinante. Acompanharam então aqui o Rui Carneiro e o João Castanheira. Para já, os dois pilotos com um andamento muito idêntico, sem qualquer tipo de falha, já. Continua ali muito perto. Rui parece-me ter aumentado agora o ritmo de andamento. Fica ali um pouco mais para trás o João. Vamos tentar ver o andamento dentro do carro, do cockpit. Vamos tentar trocar com o João Castanheira e observar aqui uma volta com o rookie João Castanheira ali em perseguição ao Rui também. Foi então, como tiveram a oportunidade de acompanhar, uma volta ali do interior do Callaway C7 ali do João Castanheira, em perseguição ao Rui Carneiro. Entretanto, Reinaldo Tavares acaba por ter algum problema, acaba por desistir, piloto brasileiro a ficar fora de prova ali o carro na box. Portanto, o Reinaldo terá mesmo desistido. Um pouco mais para trás, o André Marcelino já conseguiu ultrapassar o seu companheiro de equipa, o Nuno Antunes. Sobe então o Marcelino à quinta posição. O Nuno Antunes tenta recuperar e subir ali mais um lugar. Recordo que quer o Orlando Telheiro, o André Marcelino, o Nuno Antunes precisam mesmo de pontos para conseguir manter as posições que ocupam neste momento a nível de classificação. Recordo que o Rui Carneiro ocupa a primeira posição do campeonato com 77 pontos, o Orlando Telheiro com 74 e o Nuno Antunes 69, o André Marcelino tem 61 e o Pedro Tendinha, que hoje não está a participar nesta prova, tem 57. Portanto, tudo muito renhido para esta etapa do GT3 La Americana. Portanto, quinta etapa deste campeonato, falta apenas uma etapa para terminar. E irá terminar então no próximo dia 12 de julho com uma prova surpresa, sexta e última etapa deste campeonato GT3 La Americana.
recordo então que hoje estamos a solicitar o vosso apoio e os vossos comentários. Estamos a preparar então a terceira temporada da Race Guns Portugal. Vamos ter lançamento de novos campeonatos. Deixem ficar aí nos comentários o que é que gostariam de ver nas nossas transmissões, quais os carros e as classes de carros que gostariam de ver. Campeonatos organizados aqui pela Race Guns Portugal. O João Castanheiro está a dar mesmo tudo por tudo. Voltamos aqui ao carro do João, que voltou novamente a aproximar-se ali do Rui Carneiro. Eventualmente o Rui terá levantado o pé ou cometido algum erro e volta a aproximar-se novamente de João Castanheiro. Aproveitar também para pedir a vossa ajuda também, deixem ficar aí o like na transmissão, partilhem também nas redes sociais. 12 pessoas a ver neste momento a nossa transmissão. Oi, ali o João Castanheira ali ter uma ligeira saída de traseira, a perder ali a tração, deixar fugir ali o Rui Carneiro um bocadinho mais. Um pouco mais cá para trás, o Carlos Silva para já na sétima posição, em oitavo está o Carlos Barros, vai tentando aproximar-se ali o Carlos do outro Carlos. Jacinto Patrício caiu entretanto para a nona posição. E voltamos outra vez ao João Castanheira, que cada vez mais tenta encostar lá à frente no Rui. Os dois Callaway C7 ali a seguir, juntíssimos, 18 centésimas separam ali, 18 milésimas separam do Rui Carneiro do João Castanheiro. O João vem encostando lá à sua frente na traseira ali do Rui Carneiro, que acaba por sair ali melhor da T1. Entretanto, o Reinaldo Tavares já refeito do seu problema ali com o seu carro, já está aqui na nossa transmissão. Dar então a sugestão para os próximos campeonatos da terceira temporada da Race Guns Portugal. Gosto dos Master GT, GT2, talvez um BMW M235i. Obrigado, Reinaldo. Aqui informação em primeira mão, Reinaldo Tavares a dar a indicação que bateu e acabou por ser obrigado a desistir. Estamos aqui a ver o João Castanheira arriscar tudo por tudo e espero que isto não dê confusão ali para os dois primeiros pilotos. Seguem os dois muito perto, é verdade. Ali o João vai por dentro e consegue mesmo ali colocar lado a lado o seu carro e vamos ver se na T1... Espera aí. O que aconteceu? Rui Carneiro? Ah, Rui Carneiro entra na box. Ah, ok. Estávamos a ver ali o João Castanheira entrar lado a lado com o Rui, mas... Rui já tinha levantado o pé e vai fazer então a sua paragem obrigatória. Rui Carneiro entra na box. Lá parado na box está o Carlos Silva também. Vamos ver quanto tempo irá demorar aqui o Rui Carneiro, porque este tempo irá ser fundamental para perceber se o Rui entra então novamente na primeira posição ou se, através da paragem nas boxes, irá perder posição para o João Castanheiro, que muito bem para já ali... fica como líder temporário desta quinta etapa do GT3 Lama-Americana. O João Castanheira, o rookie, vai assumindo aqui para já a primeira posição. O Carlos Silva, que também estava na boxe, arranca então depois da sua paragem obrigatória, cai para já para a nona posição. E o Rui Carneiro acaba por sair também, acaba por parar ali também o Orlando Telheiro, piloto 21 em Motorsport, a fazer a sua paragem agora, quando faltam 23 minutos e 35 segundos para terminar então esta quinta etapa do GT3 Lama-Americana. E estamos, como eu disse, a pedir as vossas sugestões para a terceira temporada da Race Guns Portugal, que irá iniciar
em julho, final de julho. Entretanto, terminam os nossos campeonatos, os campeonatos que estão a decorrer para já. GT3 La Americana, o WTCC Agent Tour e também o nosso Porsche GT3 Cup, que irá terminar no, na próxima quinta-feira, dia 28. Campeonato de Endurance com os Porsche GT3 Cup. Irá terminar dia 28, então, o Porsche GT3 Cup. No dia 5 de julho temos a última etapa do WTCC Asian Tour no circuito de Macau. E como eu já tive a oportunidade de referir, a sexta e última etapa deste campeonato do GT3 Lamericana será prova surpresa, com pista surpresa, e os pilotos só vão saber 2 horas antes de iniciar então a corrida. Dia 12 de julho, a não perder, a sexta e última etapa deste GT3 Lamericana. Voltamos ao João, que não sei se o João fez paragem na box ou não, mas a verdade é que ele acabou de sair da box agora e leva 8 segundos de avanço do Rui Carneiro. Não sei mesmo o que é que se passou, mas a verdade é que o João parou na box. O João parou na box e tem neste momento 8 segundos de distância para o Rui Carneiro. Orlando Pereira, quinta posição, vai subir aqui mais um lugar. Não, oi, acaba ali por segurar, tentar sair em velocidade, mas aquela curva é complicadíssima para sair. Com velocidade acaba quase por perder ali o carro. Jacinto Patrício acaba por parar também agora na box, fazer a sua paragem obrigatória. Estamos ali surpreendidíssimos com para já João Castanheiro fez uma falsa paragem, bem parecia. Acabou por não parar e vai perder substancialmente bastante tempo. O João acaba por passar outra vez na bola e não parou. Não percebemos. João Castanheira a fazer segunda passagem pela box, e não é paragem, é só passagem. Não sei se eventualmente o João terá com algum problema com o menu de solicitação de paragem na box, mas a verdade é que já é a segunda vez que vemos ali o João Castanheira a passar pela box e a não realizar a sua paragem obrigatória. Portanto, eventualmente estará com alguns problemas. Terá acontecido certamente algum problema com o João. Eventualmente não terá nenhuma tecla definida para a paragem ou para subir o menu de paragem na box. Vamos tentar perceber com o João, depois da corrida terminar, o que é que terá acontecido. Para já, em termos de classificação, assume então Rui Carneiro, assume a primeira posição. Vai começando agora ali as ultrapassagens aos pilotos mais lentos. Para já, o João continua na segunda posição. Em terceiro vem o André Araújo. Em quarto lugar para já está o André Marcelino. Em quinto vem o Orlando Leiro. E alguns pilotos ainda não realizaram a paragem obrigatória. Portanto, ainda irá haver ainda alterações desta quinta etapa do GT3 Lamericana. Acompanhar para já o André Marcelino, o Orlando Leiro vem logo a seguir. Os dois companheiros de equipa da VTM Motorsport. O Orlando já fez paragem na box, mas presumo que o André Marcelino ainda não tenha parado. Portanto, ainda irá haver alterações aqui na grelha.
João Castanheira não entra para a box. Estava aqui a pensar que eventualmente pudesse ter acontecido ali ao João. Eventualmente ele ter realizado a paragem na primeira vez e ter sofrido ali uma penalização por velocidade dentro da box, o que iria obrigar a uma segunda passagem, um drive-thru pela box. Eventualmente foi isso mesmo que aconteceu. Portanto, ele realizou a sua paragem, mas acabou por exceder a velocidade permitida dentro da box e isso obrigou a uma passagem pela box. Eventualmente terá isso que terá acontecido. Para já então, Rui Carneiro na primeira posição, o João Castanheira em segundo, com uma distância já considerável, 14 segundos de distância. O André Araújo da Redline Riders está na terceira posição então, e é perseguido para já pelo André Marcelino. Está ele, o André, o piloto de 21 em Motorsport, está aqui para já na quarta posição. O André ainda não fez a sua paragem na box. Vê se irá realizar então a sua paragem agora. Não, ainda não. Vamos acompanhando então aqui o Orlando Leite para já na quinta posição. Como eu referi há pouco, o Orlando precisava de mais pontos que o Rui Carneiro para conseguir ultrapassar o Rui. Recordo que o Rui Carneiro e o Orlando Leite estão separados por 3 ou por 4? Fica a ver. 3 pontos de distância separam Rui Carneiro e o Orlando Leite da primeira e da segunda posição. O Nuno Antunes está com 69, portanto 8 pontos entre os 3 primeiros. Neste momento o Orlando está em 5º, o Nuno Antunes está em 6º. Marcelino com 61, Pedro Tendinho hoje não está a correr, portanto o André hoje eventualmente já subir aqui um pouco mais na classificação e aproximar-se ali dos 4 primeiros. Vai ficar então tudo ainda por decidir na 6ª e última etapa deste campeonato, promovido aqui pela Race com Mais Portugal. 6ª etapa então, dia 12 de julho, etapa surpresa, em pista surpresa ainda a definir. Os pilotos só irão ter acesso a saber qual será a pista apenas a 2 horas antes do evento, que irá ser certamente uma verdadeira surpresa. O André Araújo sobe ali e pronto, e cá está João Castanheira
acaba por fazer a paragem na box agora. Já está. Agora sim a cumprir a paragem na box. Portanto, duas passagens pela box ali para o João Castanheira e acabam por fazer com que o João caia para a sexta posição. Temos mostrado a classificação dos prós, mostramos agora também a classificação no campeonato de rookies. Marco Fernandes, o piloto da Madeira, com 81 pontos, líder absoluto deste campeonato de rookies GT3. Em segundo lugar, o Werner Medeiros. Em terceiro, o Reinaldo Tavares. O João Castanheira está na quarta posição, tem 27 pontos, vai somar também aqui mais alguns pontos hoje. Roberto Artur está com 20, o Sérgio Ramos não tem qualquer participação neste campeonato. O Sérgio tem se dedicado mais ao WTCC, apesar de estar com alguns problemas no técnicos com o seu volante e tem estragado algumas provas do WTCC Asian Tour. WTCC Asian Tour que está também quase no seu final. Recordo que a sexta e última etapa será então no dia 5 de julho. E peraí, João está a colecionar idas à box, quarta passagem pela box para o João Castanheira. Não sei o que é que se passa com o João. Não sei o que é que se passa com o João, mas cá está ele. Mais uma passagem pela box. Mais uma passagem pela box para o João Castanheira. Vamos tentar perceber com o João o que é que se passa. Porque não está a ser muito normal. Vamos tentar ver aqui com se conseguimos em direto que vamos tentar aqui em direto com o João Castanheira, tentar perceber o que é que se passa. Boa noite, João, estás por aí? Estou. Estamos aqui. Estou. Estás a ouvir? Não sei se quem está na transmissão se está a ouvir, mas gostávamos de tentar perceber o que é que se passa contigo. Quatro paragens na box, aliás, quatro passagens pela box. Tive dois tetros, devido a, não sei, parece que andei demasiado rápido na pit. Vamos ver. Muito bem, João, obrigado. Continuação de uma boa corrida, até já. Foi então um comentário possível em direto ali com o João Castanheira, que pelos vistos dois drive-thrus com penalização ali para o João fizeram com que acabasse por deitar a perder a posição que tinha. O João estava com um andamento muito, muito rápido a cair para já para a sexta posição. Continuamos aqui a acompanhar então o João Castanheira. O Orlando Telheiro aproveitou para subir para quarto, portanto, depois do deslize ali com o João Castanheira, sobe então à quarta posição o piloto da 21 em Motorsport. E o Rui Carneiro vai descansando para já o seu pé direito, vai fazendo aqui cumprir os restantes minutos que faltam para terminar esta quinta etapa deste GT3 La Americana. Faltam sensivelmente um pouco mais de 9 minutos para chegar ao final desta quinta etapa. Obrigado, Reinaldo. É verdade, hoje precisavas de somar mais uns pontinhos para conseguir ali aproximar-te dos lugares da frente. Infelizmente acabaste por bater e não foi possível, mas ainda falta a sexta e última etapa deste campeonato do GT3. Recordo-te, e para ti que não sabes ou eventualmente terás ouvido agora, a sexta etapa será então no dia 12 de julho e será uma etapa surpresa, portanto os pilotos vão ter acesso apenas 2 horas antes da qualificação, portanto às 8 horas de Portugal, quando for lançado o servidor, será quando os pilotos terão acesso à pista, portanto só nessa altura que irás ficar a saber qual será a sexta e última etapa e em que circuito será realizada a sexta e última etapa deste campeonato do GT3 La América.
tivemos a oportunidade, entretanto, de falar com o João Castanheira. Alguns problemas na entrada na box devido a excesso de velocidade acabaram por penalizar o João e fazer com que ele fosse obrigado para já a passar 4 vezes na box, 2 delas para cumprir penalizações. E pronto, vamos tentar perceber corremos risco de ser pista que não possuímos, pergunta o Reinaldo Tavares. Boa pergunta. Em princípio será uma pista que todos vocês têm, no entanto só vou verificar pessoalmente se cada um de vocês tem esta pista. É uma pista que é regularmente utilizada por todos os pilotos, não será nenhuma surpresa. Melhor, será uma surpresa, mas não será uma pista muito diferente daquilo que vocês estão habituados a ver. Isto, se entretanto a Sector 3 não lançar uma pista nova, pode ser sempre uma possibilidade de lançarem uma nova pista nas Américas, e então seria fantástico termos uma sexta corrida com uma sexta pista americana, mas tal, não vejo que seja possível. Vamos ficar a aguardar então pela surpresa da sexta etapa e o circuito de surpresa que irá ser realizado então dia 12 de julho às 22 horas de Portugal. O servidor abre 2 horas antes para treinos e às 22 horas inicia então a qualificação para a sexta e última etapa deste campeonato GT3 Lamericano. Acompanhar aqui o Orlando Telheiro, para já na quarta posição, o piloto que mais perto está do Rui Carneiro em termos de pontuação na classificação deste campeonato do GT3 Lamericano, e o Rui vai estando descansadíssimo cá na frente. Nestes 6 minutos que faltam para terminar esta quinta etapa do GT3 Lamericano, desta vez do circuito de Laguna Seca, vamos acompanhar os últimos minutos. Daqui a pouco vamos fazer só um breve intervalo, voltamos já daqui a seguir, daqui a uns breves segundinhos, para acompanhar então os últimos minutos desta quinta e penúltima etapa do GT3 Lamericano. Até já. Estamos então de volta, 4 minutos e 16 segundos para terminar esta quinta etapa do GT3 Lamericana, e tudo na mesma, o Rui Carneiro lá na frente com uma distância considerável. Para já 47 segundos separam o Rui Carneiro do segundo classificado. O André Araújo, o piloto da Redline Riders, vai aumentando a distância, 48 segundos. Separam então o Rui Carneiro do André Araújo, vai ultrapassando ali mais o piloto atrasado, presumo que seja o Jacinto Patrício. Na terceira posição vem o André Marcelino, que está a fazer tudo por tudo para tentar aproximar-se ali do André Araújo. 5 segundos, um pouco menos de 5 segundos, separam o André Araújo do Marcelino, e logo atrás, como vocês podem ver, vai ali o Orlando Telheiro, companheiro de equipa ali do André Marcelino, que estamos a ver neste momento. Vem aqui os dois pilotos da 21 Motorsport. Na quinta posição vem mais um piloto da 21 Motorsport, o Nuno Antunes, apesar de estar com
um carro diferente, recente aquisição da 21 em Motorsport para os seus campeonatos, piloto Nuno Antunes. Em sexto continua aqui o João Castanheiro, com 15 segundos de distância para o Nuno Antunes. Vai ser já complicado fazer com que o João consiga subir mais uns pontinhos. Na sétima posição vem o Carlos Barros, já aqui com a frente do seu carro já danificado, ali à frente do lado direito, então está alguma saída de pista de trás danificada à frente do seu carro. Jacinto Patrício segue na oitava posição, seguido ali muito perto do Carlos Silva. Vai tentar ultrapassar certamente na reta da meta, tentar ultrapassar o Carlos Silva, tentar ultrapassar ali o Jacinto Patrício, vai aqui para a travagem, mas não, trava antes, para não se embrulharem ali dois pilotos. O Carlos acaba por ter uma condição mais defensiva, mas arranca aqui muito colado ao Jacinto Patrício. Vamos tentar perceber se vai ter velocidade para conseguir ultrapassar o Jacinto Patrício. Vamos acompanhar então se irá haver ultrapassagem ou não. E vai travar... Não, não vai travar nada. A não ser que haja aqui alguma falha do Jacinto para já. Tudo igual. Vai mostrando ali a frente do seu carro o Carlos Silva ao Jacinto, tentando intimidar ali o piloto da 21 Motorsport. Seguem de facto ali muito colados. Vamos tentar perceber se o Carlos vai travar mais tarde. Dá ali um toque no Jacinto e levanta o pé, deixa sete novamente a posição. E a travar mais tarde o Carlos Silva, acaba por dar ali um ligeiro toque ali na traseira do Jacinto Patrício, mas logo prontamente a levantar o pé e a ceder a posição ali ao Jacinto. Jacinto a fazer aqui uma saída daquele saca-rolhas completamente fora de tempo, acaba por sair da trajetória e certamente ali a ser penalizado e a beneficiar ali o Carlos Silva, que sobe então à primeira posição. Acompanhamos o Rui Carneiro nos seus segundos finais desta quinta etapa do GT3 da Americana. Vamos acompanhar o Rui Carneiro para mais uma vitória. Cá vai o piloto da Team Racing Labaredes, Rui Carneiro, na primeira posição nos seus momentos finais. Não sei se eventualmente irá a ver mais uma volta ou não. 8 segundos, 7. Não, vamos ter mesmo a última volta. Ainda ali um deslize por parte do Rui. E termina então o Rui Carneiro, piloto da Team Racing Labaredes, termina na primeira posição. Mais uma fantástica vitória do piloto Rui Carneiro, nesta vez no circuito de Laguna Seca. Muito bem, grande prestação, grande corrida por parte do Rui Carneiro, mais uma fantástica vitória, mais uns pontinhos precisíssimos para assumir então a liderança deste campeonato promovido aqui pela Race Mais Portugal. Na segunda posição o André Araújo, não, André desistiu, o André Araújo acaba por desistir, eventualmente terá ficado sem gasolina. Sobe então à segunda posição o André Marcelino e temos alterações no final desta prova. Eventualmente o André Araújo fica sem gasolina. Sobe então à segunda posição o André Marcelino, na terceira posição aqui diz-me o Nuno Antunes, e será mesmo o Nuno Antunes. Segunda posição então para o André Marcelino, aqui o piloto da 21 Motorsport. Na terceira posição o Nuno Antunes, cá vem ele, termina então na terceira posição. Na quarta o Ordem Telheiro da 21 em Motorsport também. Na quinta vai terminar o João Castanheira. Sexta posição para o Carlos Barros. E na sétima posição, Jacinto Patrício. O oitavo lugar, o Carlos Silva. E ficam então fora de prova Reinaldo Tavares. E a poucos metros do final desta prova, o André Araújo, que eventualmente terá ficado sem combustível. Vamos fazer então um breve intervalo. Voltamos daqui a pouco para as habituais entrevistas com o vencedor desta prova, o Rui Carneiro. Fiquem por aí, voltamos daqui a pouco então. Até já!
Ora, e já estamos aqui com o vencedor desta quinta etapa do GT3 La Americana. Boa noite, Rui. Fantástica prova. Dominaste do início até ao fim. Foi. Consegui ali mesmo 2 minutos, ou quê, do fim a pole, que o João Castanheira também estava estupidamente rápido. Ele no prático tinha conseguido até um tempo mais baixo, e eu quando fiz abaixo dos 23 pensei que já tinha a pole, mas ele mesmo assim conseguiu baixar. E depois lá na minha última ou penúltima volta consegui baixar quase 200, também não sei bem como, mas consegui. E parti de primeiro. E depois foi até à pit do João. Que andámos ali sempre muito certinhos, a uma média de velocidades, que até, de velocidades não, de tempo por volta, que eu nem sequer estava à espera de conseguir. Até para os meus cálculos de combustível e tudo, acho que subestimei um bocado o tempo que a gente conseguia fazer por volta. Sim, estávamos a rodar 23, muitas vezes 23, quando os pneus estavam mais queimados, 24, baixos, não estava à espera. Sim, de facto foi um andamento ali do João também completamente alucinante. Estávamos na dúvida se estarias também a levantar o pé, se estarias a facilitar ou não o João, mas foi de facto uma prova muito renhida que tivemos a oportunidade de ver. Eu tive a falar com o João, foi pena, foi que ele fez uma pit melhor que a minha, porque só meteu pneus à frente e saiu 8 segundos à minha frente das pits. Eu meti 4 pneus. E o azar foi que ele chegou ao limite na entrada. Pronto, isso estragou um bocado o espetáculo, mas ajudou-me porque basicamente foi daí para a frente foi um bocado passeio. Foi metade da prova. Foi gerir o tempo até ao final. Sim, também reparamos que o João acabou por ser forçado a mais paragens. Também achamos estranho. Acabou por prejudicar e também por te beneficiar nesta quinta etapa. Sexta etapa será dia 12 de julho, portanto aqui a 3 semanas, e não sei se tu sabes, mas será uma prova surpresa. Não sei qual é. Sei que é surpresa, mas não sei qual é. Exatamente. Nem tu sabes, nem ninguém vai saber até o dia da prova. Portanto, iremos lançar o servidor 2 horas antes e só nessa altura é que irá ficar a ser conhecida o circuito da sexta e última etapa deste campeonato. O que é que te parece? Parece-me uma ótima ideia, que é para ver se os meninos que treinam muito se lixam um bocadinho. Vai ser engraçado. Muito bem, vai ser algo giro. Neste momento as contas de campeonato vão ficar um bocadinho mais aliviadas para ti. Estávamos a 3 pontos de distância do Orlando, portanto depois desta prova vais aliviar um bocadinho, mas ainda não está garantido o primeiro lugar, portanto iremos contar certamente com o teu empenho e para mais uma fantástica prova então na sexta etapa. Certo. Aproveitar para te dar os parabéns, mais uma vez também os parabéns ao Team Racing Labaredas, e fantástica prova. Obrigado e parabéns a todos, foi uma corrida fixe. Termina então mais uma transmissão aqui da Race 1 Portugal. A quinta etapa do GT3 La Americana já terminou. Resta-me apenas agradecer a todos aqueles que estiveram aí desse lado.
desejando-vos o resto de uma boa noite a todos aqueles que ainda estão aqui e ainda estão a ver a transmissão. Muito obrigado, deixem ficar o vosso like, partilhem então esta transmissão e vamos ver então na próxima semana para a última etapa do Endurance Porsche GT3 Cup, quinta-feira dia 28. Na semana a seguir vamos ter também a última etapa do WTCC Gentour, no dia 5 de julho, e recordo que dia 12 vamos ter esta sexta e última etapa surpresa com o fim deste campeonato e da temporada número 2 da Race 1 Portugal. Muito obrigado também pelos vossos comentários, pelas vossas sugestões que deixaram ficar então nesta transmissão para sugestões da temporada 3 de campeonatos a realizar aqui na Race Rumors. E resta-me despedir e desejar-vos o resto de uma boa noite. Um grande abraço para todos aqueles que estão aí e estiveram também durante esta transmissão. E voltamos então na próxima semana. You were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. So let the